Declaro aberta a 37ª sessão, a 35ª sessão ordinária da 17ª Legislatura 2021-2024, 16 de novembro, terça-feira. E peço ao vereador Leandro que possa fazer uma leitura da Bíblia Sagrada. Na hora da tribulação, clamai ao Senhor e Ele me atendeu. Senhor, livrai minha alma dos lábios mentirosos e da língua pérfida, que ganharás, qual será o teu proveito? Flechas agudas do guerreiro, carvões ardentes, ai de mim, por habitar e Mozoque, e viver em meio às tendas de Cedar. Por muito tempo minha alma tem vivido com aqueles que detestam a paz. Só quero a paz, mas quando dela lhes falo, eles se dispõem para a guerra. Palavra do Senhor. Obrigado ao vereador Leandro pelos versículos da Bíblia Sagrada. Eu gostaria de agradecer a Deus, né, por nos dar mais esse dia, mais essa oportunidade para juntos aqui estarmos, né, para mais essa sessão. Né, gostaria de agradecer a todos os senhores e senhoras que aqui estão, né, e continuam com nós até o final. Gostaria de pedir a nossa assessora jurídica que possa fazer a leitura da ata número 35/2021. Ata número 36, senhor presidente. É isso? 36 eu tenho aqui. 36. Isso. Aos 9 dias do mês de novembro de 2021, às 18 horas, no plenário da Câmara de Vereadores de Barracão, Estado do Paraná, foi realizada a 34ª sessão ordinária, sendo a 36ª sessão do ano. A sessão foi convocada pelo chefe do Poder Legislativo e ocorreu sob a presidência do vereador João Carvalho de Freitas e contou com a presença dos demais vereadores, exceto os edis Valdelírio Borges de Lima e Luciane Garcia da Rosa, com ausência anteriormente justificada. Na sequência, o presidente comentou que o projeto de lei número 2417/2021 segue aguardando o parecer das comissões competentes e também repassou à Comissão de Legislação, Redação e Justiça os seguintes projetos de lei: 2222, 2223 e 2224, todos de autoria do Poder Executivo. Na continuidade, foram lidas as indicações número 116, 117 e 118, as quais salientou o presidente, serão encaminhadas aos setores competentes. Fim da ordem do dia, o presidente agradeceu a presença de todos e convocou os vereadores para a sessão ordinária, que será realizada em 16 de novembro do corrente ano.
Nada mais havendo a tratar, encerrou-se esta sessão, da qual, para constar, lavrou-se esta ata, sala das sessões, 9 de novembro de 2021. Em discussão a ata. Em votação, quem for favorável permaneça como está, quem for ao contrário, manifeste, por favor. Aprovada por unanimidade a ata número 36 de 2021. Nós temos projetos aguardando parecer, né? Projeto número 2417-2021, que estima a receita e fixa a despesa de Barracão para o Lua. Esse projeto se encontra na legislação, redação e justiça, contas, finanças e orçamento. Projeto de lei número 2422-2021, que autoriza o Poder Executivo Municipal a firmar convênios e conceder isenções fiscais relativas a construção de unidades habitacionais. Também se encontra nas comissões de legislação, redação e justiça. Temos o projeto de lei também número 2423/2021, que ratifica a segunda alteração do protocolo do consórcio intermunicipal e interestadual de municípios referente à segurança alimentar, atenção à sanidade agropecuária e desenvolvimento local. Também se encontra na comissão de legislação, redação